amor. Que peninha! Ele vai fazer falta. Oh, não, não, não. Pode parar. Tá legal, Ellie. Esse aqui é o limite. Você, Crash e Ed voltam para a aldeia. Tá, pode sonhamos. Ellie, você viu aquela coisa? Isso vai ser perigoso. Minha troma não te ouviu. Que maravilha. Depois de salvarmos o Cid, eu vou matá-lo. Primeiro as damas. Os mais velhos, primeiro. Sem dor, sem valor. Que dor. Cid! Cid! Oh, não. Não, não. Oh, isso não tá legal. Ellie! Ellie, espera aí! Escuta, se sentir alguma coisa, mesmo que não seja nada, tem que me dizer e damos um fora daqui. Tá bem. Oh, precisamos de uma palavra código. É, algo que signifique... O bebê está nascendo. Que tal? Ai, o bebê está nascendo. Que acha? Ah, longa demais. Precisamos de algo mais curto e vigoroso, tipo... amoras. Amoras? Eu adoro amoras. Elas são doces, gorduchinhas, têm os pelinhos iguais a você. Acha que eu sou gorducha? Gorduchinhas são demais. Gorduchinhas são sexy. Estávamos vivendo em cima de um mundo inteiro e nem sabíamos disso. A paisagem. Estou procurando o Cid, como você. Ah, mas quanta nobreza! Agora não é hora, rapazes. Toda ajuda é bem-vinda. Subir nessa coisa. Escolha, é esse dinossauro ou é aquele?